O mundo canino é repleto de diversas raças, cada uma com suas próprias características distintas que as tornam únicas. Duas raças que frequentemente são objeto de comparação são o Fila brasileiro e o Pitbull. Ambas são conhecidas por sua força, coragem e lealdade. Mas quando se trata de um confronto entre essas duas raças, quem seria o vencedor? Mas antes de começarmos, já deixe seu like e se inscreva no canal e nos ajude a bater a meta de 2 mil inscritos no canal e de 50 likes nesse vídeo. O Fila brasileiro, também conhecido como Fila, é uma raça de cão de guarda originária do Brasil. Sua característica mais marcante é sua impressionante coragem e determinação. Com um temperamento calmo e equilibrado, o Fila brasileiro é naturalmente protetor de sua família e território. Sua musculatura imponente e agilidade fazem dele um adversário formidável em qualquer situação. Além disso, sua inteligência e instinto de proteção o tornam um cão de guarda excepcional. Por outro lado, o Pitbull, originário dos Estados Unidos, é conhecido por sua energia e vigor. Essa raça é incrivelmente forte e resistente, com uma disposição para o trabalho árduo que é admirável. Os Pitbulls são cães leais e afetuosos com suas famílias, mas também possuem um instinto de proteção muito forte. Sua constituição muscular e determinação tornam-nos cães formidáveis quando se trata de enfrentar desafios. Ao comparar essas duas raças, é importante considerar suas características individuais e habilidades. O Fila brasileiro, com sua coragem inabalável e instinto protetor aguçado, muitas vezes seria considerado o vencedor em confrontos diretos. Sua habilidade de avaliar situações e agir de acordo com a ameaça iminente o coloca em uma posição de vantagem em muitos cenários. Além disso, o Fila brasileiro é conhecido por sua capacidade de discernir entre ameaças reais e situações cotidianas. Sua inteligência excepcional permite que ele tome decisões rápidas e eficazes, o que pode ser crucial em situações de confronto. Sua lealdade à sua família também desempenha um papel fundamental, fazendo com que ele esteja disposto a defender seus entes queridos a qualquer custo. Por outro lado, os Pitbulls são cães incrivelmente poderosos e resistentes, mas às vezes, sua energia incontrolável pode prejudicar sua capacidade de avaliar adequadamente uma situação. Sua natureza mais impulsiva pode levá-los a agir de forma agressiva sem uma razão real, o que poderia ser uma desvantagem em confrontos diretos com um Fila brasileiro bem treinado. Enquanto ambas as raças têm suas próprias qualidades notáveis, o Fila brasileiro muitas vezes se destaca como o vencedor devido à sua coragem inabalável, inteligência aguçada e lealdade incondicional. No entanto, é essencial lembrar que o temperamento e o comportamento de qualquer cão dependem muito de sua socialização, treinamento e cuidados proporcionados por seus donos. Independentemente da raça, todos os cães merecem amor, respeito e cuidados adequados para florescerem como animais de estimação fiéis e leais em nossas vidas. E para você? Deixe nos comentários quem você acha que seria o vencedor dessa batalha animal. E deixe seu like e se inscreva no canal que vai nos ajudar demais.